que você tá filmando isso? A gente tá gravando guitarra hoje aqui. Acho que é meu último dia de gravação. Gravando umas partes de solo, umas partes com efeito. É pra mostrar efeito mesmo, viu? Aí sim, filhão! Pra você olhar pra trás e perceber que o nosso mundo é muito mais quando somos dois. Aí eu gostei muito. Aí eu gostei demais. Muito obrigado. Espero que vocês gostem. A gente tá gostando bastante de fazer aqui.